dica de final de semana. Dica de final de semana, todo mundo sabendo. Chegou uma baita. Pera aí só um minutinho, Alex. Dá uma. Aí. Dica de final de semana. Chegou uma baita friaca em todo o Brasil, né? Um frio severo. E mesmo assim, né? Aqui em Planura a gente ainda continua operando com a pesca, né? Com a pesca esportiva, com a pesca amadora. E para provar isso, hoje a gente chamou o guia Zé Roberto. Estamos aí. Grande guia de nossa região. O seu Américo tá aí, né? Parente do Zé. Vamos descer. Olha aí, ó, Piapara, vocês nunca viram o Piapara assim. Tô com três blusas, encamisado. Rio Grande à frente, ó, a ponte de Planura e Colômbia. E vamos descer sentido a Frutal, mais ou menos ali perto de Frutal. Tivemos notícia de um peixe enquanto tava quente, né, Zé? É, mas tem muito peixe lá ainda, hein, gente? Ó, turbina. E a experiência desse guia fala tudo. Piapara, leva o molinete. Vocês vão ver por que levar o molinete, né? Tem uma ciência nisso. E não é todo mundo que vai lá e pega não, né, Zé? É, tem que ter o... a altura, o peixe tá comendo alto. Isto, vocês vão ver lá. Se Deus quiser, nós vamos fazer uma boa pescaria mesmo com essa friaca. A isca... camarão. Camarão, olha aí. O Zé ajeitou um camarão para nós. E vamos tentar fazer essa pescaria maravilhosa, mesmo com frio, provando para vocês que vocês podem marcar suas pescarias. O telefone do Zé tá aí, logo abaixo aí na descrição. Ele desce com vocês lá, seja no frio, no vento, qualquer jeito, né, Zé? Isso aí, vamos lá? O dia começou a amanhecer e vamos descer. Valeu, galera! Soltando 5 metros de linha no molinete. Elas estão pegando, ó. E curvinas com porte bom, olha aí. Que maravilha. Valeu, galera. Olha o Zé. Valeu, galera. É, tá na medida. Marcado, pode fechar e marcado no molinete a altura dela. Não tem erro, ó. Uma atrás da outra. Descer, ó. Frio, peixe. Olha o Zé, olha o Zé. Olha o meu, vai descer a marcação. Já pegou. Aqui, ó. Ó, de penca. De penca. Ó, essa aqui, ó. Viu? Que o frio não interfere nessa pescaria. Valeu, galera. Ó. O Américo capturando aí. Um abraço pro Augusto e a Ana Laura, né? Isso. Olha aí, ó. O Américo também pegando na medida. Valeu, galera. Ó, mais uma vez.
marcação feita, vão soltando a linha até chegar na marcação. Chegou na marcação. É batata? Não, é peixe, né? Aí. Valeu, galera. Mais uma vez, colocando camarãozinho. Essa pescaria pode ser feita com guia Zé, que tá logo aí, viu, gente? Como a gente falou. Ó, soltar. Soltar. A única coisa que pode ocorrer é o vento tirar o barco da posição, né, Zé? Ah, isso aí atrapalha um pouco. Opa, já bateu. Aí que pescaria gostosa. Aí. Comeu? Os dois. Oh. Olha. Uma minha, uma sua? É. Ei, maravilha. Valeu, galera. Vou pro paro de gravar. Ó. Oh. Ó, Américo aí, ó. Vem até de lado, aí. Isso aí. Valeu, galera. Ô, oh, Zé Roberto. Tem demais, ó. Tem muita, né? Dura. 3 metros de água? 3 metros de água, 405. Olha aí. Valeu, galera. Dica de final de semana. Mais uma vez, camarão. Vou soltar aqui sentadinho, né? Embarcações aqui de planura do pessoal lá com a do Zé, motor 50, chega rápida, né? Barcos confortáveis pro cliente e vamos lá. Ó, o Zé pegou um aí. Quem é eu? De final semana, olha aí, olha o tamanho da do Zé, que maravilha! Valeu, galera! Oh. Maravilha! Pescaria ótima. Valeu, galera. Oh. Parece que pegou dois pés. Não, é só um maiorzinho mesmo. Valeu, galera. Oh. Que maravilha. Oh. Valeu, galera. Pescaria no frio. Isso daí. Valeu, galera. Valeu, galera. Ó, chapeta. Aí, valeu, galera.
Essa é grande. Vamos ver. Dica de final de semana: pescaria no frio, muito peixe. Muito peixe mesmo. Vamos ver o tamanho. Ó, olha, hein? Olha o tamanho. Outro melhor aqui, ó. Ó. Outra lá na merda lá. Ó. Olha lá na merda, aí. Valeu, galera. Que maravilha. E o Zé com outra aí, ó. Que boa também, né, Zé? Ó. Era duas, não tá. Valeu, galera. Ó, oh, dica de final de semana. Olha aí, que ó. Pescaria. Que maravilha. Duas granduchas com Zé. Dois anzol, duas curvinona. Valeu, galera. Parabéns, Zé Roberto. O telefone aí do Zé tá aí na descrição. Valeu, galera. Ó, oh. Oh, Zé Roberto. Olha o que eu arrumei aqui. Rapaz. É muito peixe, né, velho? É peixe rapaz. Demais, da conta. Olha aí. Olha aí. No fundo, ó. Não, não fica um segundo lá. Olha lá o outro lá, ó. Dá uma reação lá. Ó. Pode pisgar, ó. Tá vem trazendo. A América lá vem trazendo aí. Mostra da América aí. Olha lá o tamanho, ó. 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 Não bate no fundo, né, velho? Aí, valeu, galera. Olha lá. Não é história de pescador. Ó. Acabei de tirar uma. Acabamos de tirar, ainda estou tirando a minha aqui. Ó. Olha só, gente. Aí. Será que tem? Dica peixe, de final de semana. De novo, ó. Acabou de pegar aquelas duas. Ó. Está embutucado aqui. Tá dando nem tempo de eu botar minha vara na água. Ó, velho. Ó, na nossa amiga. Levanta aí pra nós, Amélia. Levanta aí pro pessoal ver. Olha aí. Que maravilha. Que pescaria top, hein, Amélia? Essa tá boa, hein? É, beleza. Valeu, galera. Ó, tirando uma aqui. Já com uma, já tô acabando de fazer um dublê. Olha o Zé aí com a grande. Olha. Dublê de grande. Dublê de grande. Quebra a vara aí. Aí. Dublê de curvinas grandes, que maravilha. Minas Gerais, muito peixe, ó. Isso tá aí, olhada, Zé. Ó. Isso tá aí. Valeu, galera. Ó, oh, galera. É brincadeira, não. O Zé acabou de tirar. Olha o tamanho dessas curvinas. Aí. E de dublê toda hora. Cara, o que ele falou, planura. É isso aí que a gente tem a falar. Turismo aqui pode ser alavancado e muito, né? E você vindo com pescar com as pessoas certas, vai dar tudo certo. A gente encerra essa dica de final de semana com muito peixe, com muito prazer. Olha aí, ó, tamo de blusa de frio, meio-dia. Rapaz, muito, muito boa a pescaria. Valeu, galera. Olha lá, olha, olha lá. Olha o outro lá, não para de fisgar, ó. Vai lá, Mirko, mostra aí pra nós ver. Vamos ver o tamanho da criança. Levanta pra nós ver o peixe. Aí, ó, valeu. Mais uma lá, ó. Valeu, galera.